Glória a Deus, louvado seja Deus. Glória a Deus, aleluia. Meus queridos e amados irmãos, aleluia, Jesus. Nós vamos estar passando as oportunidades, aleluia, Jesus. E vamos começar com nosso irmão, aleluia, Jesus, que veio cantar para louvar o Senhor junto conosco, aleluia, Jesus. Quero saudar a amada igreja com a paz do Senhor. Amém. Prazer muito grande estar aqui esta noite. Para agradecer e louvar o nome de Jesus. Amém. Né? Prazer em ver vários irmãos que aqui estão. Mais uma porta que se abre para agradecer o nome de Jesus e ganhar almas para o Senhor. Estou aqui convidado o pregador da noite, querido irmão Murilo, né? Que faz a obra do Senhor Jesus. E mais uma vez estamos juntos para agradecer o nome do Senhor. Conheço já o pastor da igreja, os demais irmãos estamos conhecendo. Estou também na companhia do nosso irmão Marcelo de Caiuá. Nós estamos morando em Presidente Prudente, mas o Senhor tem nos abençoado sempre. Estamos aqui em Caiuá e também em Presidente Venceslau, né? Fazendo a obra do Senhor Jesus. Vou agradecer a Deus comigo, que eu creio que os irmãos também conhecem, pode cantar comigo. Coloca o 19 aí para mim. Está no meu 15 CD, eu queria muito regravar essa canção e Deus me deu essa oportunidade. E nós regravamos. Agora vamos louvar o nome do Senhor Jesus e você pode me ajudar. Quando Jesus estendeu as suas mãos para mim. Você lembra? Amém? Levante a sua mão assim, dê glória para ele então. Porque ele fez essa grande obra. Aleluia. Tem mais volume aí? Estava longe dos caminhos do céu. Eu era pobre, desprezível, pecador. Mas Jesus transformou minhas trevas em luz quando estendeu as suas mãos para mim. Quando Jesus agora.